Aí, pessoal, ó. Isso é pra deixar qualquer um triste. Pessoa que tem vontade de ficar fazendo alguma coisa. Dia de chuva é bom, mas é triste pra gente, né, cara? O maluco de plantão aí é foda, cara. Fica, vixe, aí o dia inteirinho de chuva, cara. Tava aqui fazendo uma peça aqui. Resolvi mostrar minhas máquinas aqui, né, cara? Ó, aqui, ó, minha DeWalt. Meu policorte. Como diz, é novinho. Gurizada, mostra no YouTube aí. Eu nunca mostrei minhas máquinas, né, cara? Mostrar meu policorte ali. Tem a lixadeira lá, tem esmeril, tem tico-tico, serra circular, tufão e máscara inteligente ali, ó. Máscara muito boa. A máscara da V8 Brasil, ó. V8 Brasil funciona 10. Top de linha. Aí tem aqui minha inversorinha da V8 também, ó. Só que hoje eu fiquei triste com a inversora da V8. Soldando um ferro galvanizado ali. Ela brocou aqui, ó. Brocou o terra aí, ó. E eu tô usando do lado certo, ó. Positivo, ó. Ó. É a garra aqui, ó. A garra do terra. Aqui o negativo, né? Do mesmo jeito que o Manuel diz lá, ó. Tá aqui, ó. Usando o negativo, ó. Aí, ó. Não queimou, mas, pô, fiquei triste, né, cara? O ferro galvanizado que eu tava soldando. Aconteceu isso aí. Eu vou pegar ali o ferro, a peça que eu tava fazendo pra vocês verem. Aí, pessoal, essa é a peça que eu tava fazendo. Tem explicação pra ter derretido aquilo ali, ó. Aí, ó, soldei essa base, esse parafuso aí, ó. Soldei a base desse parafuso aí. Fiz esse lado ali, ó. Solda muito bem, perfeito. Essa máquina é sem igual. Na minha opinião, pelo preço, é a melhor, né, cara? Ser maquininha brasileira aí, né, cara? Mas tinha que rever. Tem que rever aqui da garra, né, cara? Isso aqui, puta merda aí agora, ó. Foi aí, ó, minha maquininha variada aí, né, cara? Pô, acaba aparecendo, a máquina é nova. Usei poucas vezes, ela já pifou. Tipo assim, a máquina tá funcionando perfeito, mas o cabo, né, cara? O cabo ficou arregaçado aqui, ó. Fiquei triste com esse cabo arrebentado. Mas a máquina é boa. Deveria de ser feito um cabo melhor, né, cara? Um cabo mais reforçado. O cabo, enquanto eu tava soldando esse ferro galvanizado aqui, ó. Isso aqui tava pegando fogo. Tava pegando fogo porque não aguentou a amperagem. E eu tava média de 70, 80 amperes aí. Derreteu o cabo. É isso. É assim mesmo, né, cara? Fazer o quê? Isso aí é, eu mostrei um pouco da ferramentinha que eu tenho aí. A V8 é uma máquina muito boa, mas só questão desse cabo aí deixou a desejar aí, que deveria ser melhor, né? Mais reforçado, muito fraquinho, entende? Falou, gurizada.